Doc! Eu trouxe a encomenda. Bagunça. Marley! Que bom que você chegou. Você trouxe a minha encomenda? Trouxe. Passa pra cá. Tá tudo aqui. Que bom, tá tudo aqui. Doc, mas por que você pediu pra eu trazer esses livros e vir correndo? Marley, me escuta. Me escuta, Marley. Marley, o universo tá em perigo. E a culpa é toda nossa. Eu andei desenhando a nossa viagem pelo tempo e Mari, a gente fez a maior bagunça. Não, Mari, não come isso. Isso é meio plutônio, meio calabresa. Isso é pro capacitor de fluxo, é pro DeLorean. Pera, capacitor de fluxo? Ah não, a gente vai viajar no tempo de novo. Exatamente! A gente precisa voltar agora pro ano de 1955. O fatídico ano onde a gente permitiu que algo absurdo acontecesse. É, 4 DeLoreans ao mesmo tempo. O que pode ocasionar um buraco negro de proporções astronômicas que vai engolir a vida na Terra, como conhecemos. É, Doc, eu não entendi a parte do engolir a vida na Terra, como nos conhecemos, né? Não é possível que você seja tão lerdo. Larga essa pizza. Depois de tanta viagem no tempo, você ainda não entende nada sobre os paradoxos temporais? Não, paradoxo temporal, essa coisa eu até entendo. Não, brincadeira, eu cabulei essa aula. Amado. Tá, tudo bem. Tudo bem, vem com o titio. Eu vou explicar como que a gente conseguiu deixar 4 DeLoreans em 1955, para que você finalmente entenda de volta pro futuro. Mario, eu preciso que você preste muita atenção. Depois que a gente voltou das nossas viagens no tempo, eu fiquei intrigado com alguns acontecimentos muito estranhos. E por isso eu entrei em contato com a Dark Side Books, que faz os melhores livros de viagem no tempo que existem. É um material importante, Mari, que eu vou compartilhar com você agora. Uma Dobra no Tempo é um clássico, Mari. Aqui em quadrinhos, A Longa Viagem a um Pequeno Planeta Hostil. Buracos de Minhoca, Mari. Confusos demais pra mim. Eles explicam um pouco aqui. Cronos, Viajantes do Tempo. Mari, esses pobres diabos tentam corrigir o passado. Você sabe muito bem que isso quase nunca dá certo. Essa é a versão romantizada de Exterminador do Futuro, um dos meus filmes prediletos, Mari. Um exemplo clássico de que mexer no tempo pode dar muito errado. Um prato cheio pra quem gosta de viagem temporal e de um bom cinema também. Esse é o motivo de estarmos viajando de novo no tempo. Depois que eu conheci a viagem de Donnie Darko, eu percebi que artefatos repetidos numa mesma timeline podem acabar com o universo. Esse livro aqui foi uma parceria que eu fiz com a Darkseid, explicando os bastidores da nossa própria viagem. Eles publicaram esse livro, Mari, no dia que nós fomos para 2015. Essa é a minha dica pra você. Se você quer compreender melhor a viagem no tempo e como ela influencia o universo, você precisa ler os livros da Dark Side Books. Entre no site deles, Mari. Ou vá nas melhores livrarias do Brasil. Ok, pra você entender a viagem no tempo e o que aconteceu com a gente, você primeiro precisa se familiarizar com dois conceitos muito importantes. O primeiro deles, é claro, é a criação de timeline. Essa regra fundamental da viagem no tempo versa que quando você volta para um ponto no passado e altera um acontecimento-chave, você cria uma nova linha do tempo. E a linha do tempo de onde você veio para de existir, pausa e não progride mais. E a partir dali, o futuro vai ser escrito na nova linha temporal. Para dar um exemplo melhor de como essa regra funciona, vamos imaginar agora a viagem que fez o primeiro desbravador do tempo, o Einstein. Meu cachorro. Hey, Einstein, where's the dog, boy? O Einstein viaja de um ponto no tempo para um outro ponto próximo e a gente simplesmente alcança ele progredindo naturalmente na timeline. No caso, foi só um minuto. A gente não sente essa passagem de tempo, mas funcionaria assim de qualquer outra forma, se ele tivesse viajado 1000 anos na frente ou apenas um segundo. Uma coisa importante de se notar é que quando você viaja para o futuro, você não consegue criar uma linha do tempo nova. Você só cria linhas do tempo nova quando você viaja para o passado. É ali que você consegue alterar um acontecimento-chave e criar uma realidade paralela, ou seja, uma nova linha do tempo. Ou seja, viajar para o futuro somente não vai alterar nada, mas com informações do futuro que você trouxer para o passado, aí sim você consegue alterar as coisas. You're gonna see some serious shit. E note que se você sai do presente e viaja para o futuro, quando você voltar do futuro para o seu presente de novo, esse aqui passa a ser o seu passado. Um exemplo de criação de nova linha do tempo foi quando você, Mari, viajou no tempo para 1955 e impediu que os seus pais se conhecessem. Um acontecimento bem marcante. Isso criou uma nova linha do tempo. You're my mom. My name is Lorraine. Você vai entender isso um pouco melhor quando eu mostrar as nossas linhas do tempo
e a bagunça que a gente fez. O segundo conceito importante de entender na viagem no tempo é o efeito Ripple. Ou aqui numa tradução livre, efeito substituição. O efeito Ripple nada mais é do que as coisas se ajustando para coincidirem com uma mudança no passado. Eu vou dar um exemplo aqui. Quando você viajou, Mari, para o passado e impediu que seus pais se conhecessem, na foto de família, você começou a notar algumas modificações. As pessoas sumindo, você desaparecendo. Isso é o efeito Ripple. É a gente vendo, na prática, as coisas se modificando para fazerem sentido com a nova realidade que está sendo escrita. Como esse artefato da perspectiva de 1955 foi trazido do futuro, ele está se readequando, se reajustando, para que quando ele chegue no ano onde ele realmente foi criado, no caso a foto, ela esteja coincidindo com os acontecimentos dessa nova timeline. You interacted with anybody else today besides me? I might have sort of bumped into my parents. Great Scott! Ah, não se engane, Mari. O efeito Ripple pode ter consequências severas. No seu caso, você conseguiu corrigir o passado e a foto voltou ao original. Você conseguiu ajustar os acontecimentos para que eles coincidissem com uma versão mais ou menos parecida com a que você se lembra do seu próprio passado. Mas nem sempre é assim, Mari. Mari, pra você ter uma ideia, quando você viaja pro passado e começa a fazer modificações chaves, você cria uma segunda realidade possível onde essas modificações vão se concretizar e vão criar um futuro totalmente diferente. Se ainda existir a possibilidade de correção, o futuro onde essas modificações não ocorreram continua coexistindo. E é aí que você consegue notar as nuances, as modificações entre uma timeline e outra oscilando. Eu vou dar um exemplo hipotético, Mari. Vamos supor que você viaje pro passado e mude um acontecimento-chave. Por exemplo, o seu pai vai internado, você enche ele de doce. Você nunca mais vai ter acesso à timeline exatamente como ela era no início, porque você já fez modificações. Então existe uma timeline que pode ocorrer, que vai ser muito parecida com a timeline original, onde o seu pai não morre e você nasce, e uma timeline onde o seu pai veio a óbito e você jamais vai nascer. Durante o período onde ainda existe a possibilidade de você interferir nessas mudanças, o universo vai presenciar um efeito muito estranho, que é o efeito Ripple, o efeito substituição. Você vai ver as probabilidades acontecendo em tempo real, as fotos sumindo e desaparecendo, as pessoas ficando transparentes. Somente a partir do momento que algo concreto acontecer, o seu pai vier a óbito, ou ele sair do hospital totalmente são e salvo, que as coisas vão se normalizar novamente. E a partir desse momento, se você viajar pro futuro, você vai ter uma versão da timeline onde tudo está normalizado. É uma versão parecida com a timeline de onde você saiu no primeiro momento. Da mesma forma, se você estiver na timeline, seu pai está doente, e você viajar para o futuro sem resolver esse problema, você vai chegar no futuro onde você não existe, porque você não influenciou na morte do seu pai, você não impediu esse acontecimento. Agora que você já entende um pouco melhor como a viagem no tempo funciona, a gente vai revisitar as nossas passagens pelo tempo e entender por que que acidentalmente deixamos 4 DeLoreans na mesma timeline. Que bagunça. Pra gente não se perder, observe essa legenda. Quando a viagem for para o futuro, o tracejado vai ser assim. Quando a viagem for para o passado, o tracejado será assim. Quando duas timelines sofrerem o Ripple Effect, ou seja, a substituição de uma pela outra, eu vou representar dessa forma aqui. Vamos visitar a primeira timeline, Mari. A timeline original. Nesse ponto aqui, a sua família ainda é fracassada, o seu pai é um bundão e eu invento a máquina do tempo. Nos primeiros testes com a máquina, nós somos atacados no estacionamento do Dois Pinheiros. Os líbios vêm atrás da gente, eu roubei o plutônio deles. E é aqui que você acidentalmente viaja para o passado. A timeline número 1 se encerra com a saída do único DeLorean que ela continha. Inicia-se a timeline número 2. A linha do tempo número 2 é a linha onde ocorre toda a história a partir do momento em que você chega em 5 de novembro de 1955. Logo após a sua chegada, o plutônio se esgota e o DeLorean não pode mais viajar no tempo. Depois disso, Marty, você conhece as versões mais jovens dos seus pais e do Biff também, que inclusive já atormenta o George. Hello? Hello? Anybody home? Hey! Think but fly! Nesse ponto, você, Marty, impediu que os seus pais se conhecessem da forma como aconteceu na linha do tempo número 1. E então você precisa corrigir esse problema enquanto trabalha com a versão de 1955 de mim mesmo, um doc um pouco mais ingênuo, para encontrar a nova forma de voltar para 1985. Doc, I'm from the future.
Quando eu percebo que apenas um raio poderia gerar a energia necessária para a viagem, você me mostra um panfleto sobre a Torre do Relógio que foi atingida por um raio em 12 de novembro de 1955. Nessa timeline, você corre para resolver os problemas com seus pais, enquanto eu arquiteto todo o plano para captar esse raio e usar a energia para sua viagem. Saturday night. We're sending you back to the future. E sem querer, durante a resolução dos problemas, você ajuda o seu pai George a ter mais confiança em si mesmo. Com o plano do DeLorean e do raio arquitetado, a gente consegue captar o raio a tempo e você volta para 1985. Mas ao invés de voltar para a linha do tempo número 1, de onde você veio, você viaja na linha do tempo número 2, que contempla as modificações e acontecimentos aqui da versão alternativa de 1955. E é por isso que quando você chega lá, as coisas estão bem diferentes. O nome do shopping é Um Pinheiro ao invés de dois, porque você derruba um deles na sua viagem no tempo em 1955. Eu já estou de colete à prova de balas, porque sei que serei baleado, você me avisou no passado. E algumas outras modificações mais sérias também acontecem. Por exemplo, o seu pai é totalmente diferente. Com mais confiança, o seu pai conseguiu finalmente ser o escritor que ele sempre quis, e vocês vivem uma vida muito melhor, e o Biff ficou na pior. Don't con me. I'm sorry, Mr. McFly. Como os quatro DeLoreans, conforme eu vou explicar aqui, apareceram no ano de 1955, é importante lembrar que na timeline número 2 existia apenas um DeLorean nessa época. A timeline número 2 acaba quando eu vou para 2015 e faço descobertas estarrecedoras a respeito do futuro da sua família e principalmente do seu filho. A linha do tempo número 3 começa comigo retornando de 2015 pra avisar você, Mari, sobre os problemas com seus filhos que você vai ter futuramente com a Jennifer. Graças à minha visita ao futuro, eu conheci tecnologias novas e fiz um upgrade no nosso DeLorean. Agora ele tem capacidade de voar e não precisa mais de plutônio para fazer as viagens. Uma bananinha já é o suficiente. What are you doing, Doc? I need fuel. Um detalhe importante que não pode ser deixado de lado é que quando a gente vai fazer a nossa viagem de 85 para 2015 da timeline número 3, o Biff de 85 assiste nosso carro levantar voo. E esse desgraçado vai lembrar disso durante os 30 anos seguintes. What the hell is going on here? Quando nós chegamos no futuro com a Jennifer inconsciente e o meu cão Einstein, a gente consegue impedir a tragédia familiar. Nessa época, como eu disse, eu não tinha compreensão de que essa mudança não afetaria em nada. Afinal de contas, uma viagem para o futuro não pode fazer modificações significativas no passado. Aí você, Mari, aproveita que está no futuro e adquire um almanaque com resultados de competições antigas, competições esportivas. E o seu intuito era usar isso a seu favor para ganhar dinheiro. Porém, eu já repreendo você de imediato, dizendo que a intenção da viagem no tempo não é ganhar dinheiro, que isso é muito perigoso. Então a gente joga o livro fora. I didn't invent the time machine for financial gain. I am going to put this in the trash. O problema é que o Biff de 2015, lembrando o que viu lá 30 anos atrás, persegue a gente e pega o almanaque pra ele. A terceira linha do tempo acaba quando o velho Biff lá de 2015 rouba o nosso DeLorean e parte pra 1955, entregando pra ele mesmo, mais jovem, o almanaque e as instruções de como fazer dinheiro. Da nossa perspectiva lá em 2015, a gente não fazia ideia dessa viagem. Tudo isso aconteceu enquanto nós trabalhávamos para consertar os problemas familiares que você teve. Out the front door. I'll meet you there. But it doesn't open. There's no doorknob. Press your thumb to the plate. Agora não se engane, Mari. A viagem no tempo é sim muito paradoxal e a minha própria compreensão ainda não é completa sobre esse grande fenômeno. Um exemplo é que quando você viaja da terceira timeline de 1985 para 2015, teoricamente, as suas versões mais velhas não deveriam existir. Como vocês saíram e ainda não voltaram, a vida de vocês ainda não existiu na timeline dali pra frente. A minha teoria é que isso também pode ser explicado pelo Ripple Effect, ou seja, o efeito de substituição. Caso vocês não voltassem, lentamente vocês começariam a desaparecer até que vocês sumissem completamente no futuro. Como vocês voltam a tempo de justificar a sua própria existência no passado, isso não ocorre. Essa é uma oportunidade excelente para explicar alguns detalhes. Por exemplo, quando a Jennifer viaja para o futuro e encontra ela mesma, por que a versão dela mais velha não se recorda de ela mesma ter viajado no tempo e visto ela mais velha e já estar preparada para esse encontro? É um pensamento interessante, mas na verdade a viagem no tempo não funciona assim. A Jennifer mais velha, aquela que encontra a Jennifer mais nova, não tem as informações sobre essa viagem que ela fez na juventude, pelo simples fato de que ela não fez a viagem na juventude. Quem fez a viagem na juventude é essa Jennifer viajante no tempo. Essa sim, se voltar no tempo,
crescer com essa informação até chegar em 2015, vai ter a memória de que uma Jennifer mais nova chegará naquele ano, o que pode nunca vir a acontecer novamente. A quarta linha do tempo começa com a intervenção do velho Biff em 1955, essa viagem no tempo que ele faz. Nesse ponto é importante ressaltar que existem duas versões do DeLorean, aquele que foi levado por você, Marty, com um funcionamento à base de plutônio, e o mais moderno que foi levado pelo velho Biff. Lembra, você tá lá nesse período tentando resolver os problemas com a sua família e trabalhando com a minha versão mais jovem. Enquanto o Biff voltou de 2015 e está lá entregando o almanaque para a versão mais nova dele. Get the hell out of my car, old man! A versão mais velha do Biff, depois de entregar o almanaque, volta correndo para 2015 com a intenção de não levantar suspeitas, enquanto a sua versão mais jovem passa a enriquecer com apostas esportivas. And how a trip to the racetrack on his 21st birthday made him a millionaire overnight. Nessa linha do tempo, a número 4, o Biff casa com a Lorraine após secretamente ter matado George, o seu pai. E com isso, Marty, ele se torna o seu padrasto. Toda essa viagem do velho Biff é muito rápida. Ele vem de 1955 de volta para 2015, deixa o carro onde ele encontrou, eu, você e a Jennifer desmaiada, entramos e viajamos de volta para 1985, na esperança de que tudo estaria normal. Só que existe um pequeno detalhe que faz toda a diferença. Quando o Biff do futuro viaja para o passado em 1955, entregando o almanaque para ele mesmo, e depois retorna para 2015, este 2015 está sendo afetado pelas modificações da versão dele mais nova ter a posse desse almanaque. Somewhere in the past, the timeline skewed into this tangent, creating an alternate 1985. Alternate to you, me, and Einstein, but reality for everyone else. Eu vou representar o efeito Ripple, o efeito de substituição, com este sinal. Note que quando o Biff volta de 1955 para 2015, devolvendo o DeLorean pra gente, ele já volta num futuro que está oscilando quase que 100% para a realidade onde ele ficou rico e depois morre em algum ponto. E eu estou deduzindo que ele morre pela indisposição dele quando ele chega em 2015, ele passa mal e eventualmente ele desaparece. E isso, gente, aparece numa cena deletada. Eu tenho a teoria de que Lorraine, em algum ponto aqui desse tempo, descobre que foi o Biff que matou seu pai, e por isso ela dá um jeito de matar ele. O mais interessante disso, Marty, é que quando nós estamos saindo da sua própria casa no futuro e andando pela rua, com a chegada do Biff do passado, a nossa realidade em volta de nós está se modificando, e a gente não percebe isso, porque a gente fica pouco tempo lá. Mas se a gente explorasse o lugar, a gente ia perceber de imediato que tudo aquilo já está diferente. A modificação do tempo está acontecendo ao nosso redor, e como nós somos os viajantes do tempo, nós não nos modificamos, mas a realidade ao nosso redor se modifica. Essas duas realidades aqui estão coexistindo, o tempo ainda não tem certeza absoluta de qual das duas vai prevalecer. O fato do Biff ter entregue o almanaque para ele mesmo no passado foi o que ocasionou a morte dele em algum ponto aqui do tempo. Com a viagem para o futuro em 2015, ele chega numa realidade onde ele estaria morto. A única coisa que permite com que ele ainda exista por um breve período de tempo é a presença do DeLorean. Como a máquina do tempo ainda está ali presente, ele poderia entrar na máquina do tempo e de alguma forma evitar que isso acontecesse. Porém, quando eu e você entramos na máquina e viajamos de volta para 1985, essa chance termina e ele desaparece. Bom, eu acho que já deu pra entender que a timeline de número 4 já é uma timeline problemática e distópica. Com as modificações que o Biff fez em 55, essa é uma realidade onde o Biff mais novo fica rico e destrói com a realidade como a gente conhece. Quando nós viajamos de 2015 para 1985, nós criamos a timeline de número 5, uma timeline muito parecida com a timeline número 4. Ou seja, quando nós chegamos em 85, a gente encontra uma realidade onde o Biff é um grande imperador e Hill Valley foi completamente devastada e dominada pelo crime. Nessa realidade horrível, eu, Dr. Brown, fui internado com o pretexto de que sou louco. E você, Marty, foi para um internato bem distante da sua família. Quando nós chegamos lá, somos duplicatas das nossas versões que existem nessa linha do tempo. Eu e você coexistimos junto com as nossas versões clonadas. No, I'm not feeling all right. I don't understand one damn thing that's going on around here and why nobody can give me a simple straight answer. Quando a gente viaja, chega nessa realidade nova e percebe que as coisas estão muito diferentes, eu e você descobrimos o que o Biff fez para enriquecer e você, Marty, escapa de ser morto por ele. What the hell is that?
Durante o seu embate com o Biff, você pega uma caixinha de fósforo do escritório dele, que contém as siglas do nome dele, da grande corporação que ele criou. Isso vai ser importante porque você viaja com esse artefato para outras linhas do tempo. Como eu e você descobrimos que ele fez alterações em 1955, quando ele entrega o almanaque para a versão dele jovem, a gente volta para esse período do tempo, 1955. Inclusive, é bem intrigante ver que ele voltou exatamente para o mesmo dia em que a fatídica tempestade aconteceu e que nós já tínhamos visitado em outras linhas do tempo. Isso pode ser explicado porque de alguma forma isso ficou na memória da máquina do tempo ou por uma simples coincidência. Eu acho que é tudo uma questão de numerologia e signos. Quando partimos para a timeline de número 6, atrás do Biff em 1955, nós abandonamos os nossos parceiros, a Jennifer e o cão Einstein, para trás lá na linha do tempo número 5. Isso porque, como a nossa realidade estava completamente comprometida, a gente não tinha escolha. A gente precisava voltar no passado e resolver os problemas. E se nós obtivéssemos sucesso nessa missão, a realidade em volta da Jennifer e do Einstein, que ficaram para trás em 1985, ia se transformar diante dos olhos deles e eles acessariam uma timeline com acontecimentos muito melhores. É importante lembrar que, como eles são viajantes do tempo aqui nessa realidade de 1985, na timeline número 5, eles não são afetados pelas mudanças que vão acontecer no passado. Eles são viajantes do tempo imunes a esse tipo de mudança. Doc, what about Jennifer? What about Einstein? We can't just leave them here. Don't worry, Marty. Assuming we succeed in our mission, this alternate 1985 will be changed back into the real 1985, instantaneously transforming around Jennifer and Einie. Jennifer and Einie will be fine, and they will have absolutely no memory of this horrible place. É importante entender também que, se tudo der certo, a realidade que vai vigorar na última timeline vai ser uma realidade onde a Jennifer e o Einstein viajaram no tempo. E é por isso que, quando a realidade muda em volta deles, eles não ficam duplicados. Existe apenas um Einstein e uma Jennifer, porque eles estavam viajando no tempo. Essa, Marley, é a nossa viagem da timeline número 5 para a timeline número 6, diretamente para 1955. Esse ano é emblemático. A sexta linha do tempo se inicia com a nossa chegada em 1955. A gente pretende impedir que o jovem Biff permaneça com o almanaque esportivo. Porém, eu falo que nós precisamos deixar que o velho Biff faça a entrega e volte com o DeLorean para 2015, acreditando que o plano dele deu certo. Porque só assim a gente poderia ter feito a viagem de 2015 para 85 e justificado todo o nosso rolê pelo tempo. Sometime today, old Biff will show up to give young Biff the almanac. Above all, you must not interfere with that event. We must let old Biff believe he succeeded so that he'll leave 1955 and bring the DeLorean back to the future. Right. E se o Biff também faz uma visita nesse mesmo período na timeline número 6, isso significa que nós temos três versões do DeLorean no ano de 1955, na timeline número 6. Ou seja, um DeLorean de 1985 que o Marty usa para viajar para 1955, naquela viagem acidental que é a primeira viagem no tempo. Um DeLorean que é usado pelo Biff velho lá em 2015 para voltar no tempo e ir para 1955 para entregar o almanac. E um DeLorean que foi usado por mim e por você naquele momento, que veio de 1985 distópica diretamente para 1955, na tentativa de impedir os acontecimentos entre o Biff velho e o Biff jovem. Depois de muito esforço, muito corre-corre, você, Marty, me deixando muito orgulhoso, consegue pegar o almanaque do jovem Biff e queimar ele, impedindo de vez a existência de uma linha do tempo parecida com a número 4, uma linha do tempo distópica. Nesse momento que você queima o almanaque, você, Marty, percebe um efeito Ripple diante dos seus olhos, um efeito de substituição na caixa de fósforo que você trouxe diretamente de 1985 distópica, que você pegou no escritório do Biff milionário. Olhando para ela, você consegue ver as siglas se transformando em outras palavras, o que significa que aquele futuro jamais existirá. Talvez você, Marty, se questione o porquê da gente tentar roubar o almanaque do Biff justamente em 1955. A gente poderia ter voltado alguns anos depois, já que ele só ganharia a primeira aposta de sucesso muito tempo depois dele ter pego o almanaque. Dois motivos para isso, Marty. O primeiro é que aqui era um momento onde a gente sabia exatamente a localização desse almanaque. Sabendo do valor do almanaque, ele poderia esconder isso num cofre ou em algum lugar onde a gente nunca encontraria ele novamente. O segundo motivo é a tentativa de minimizar as alterações na timeline que vai resultar desses acontecimentos. Se ele, por exemplo, abrisse o almanaque e decorasse apenas um resultado, ele já ia ser milionário no futuro e a gente não queria isso. O maior problema acontece quando começa a tempestade que destruiu o relógio. A famosa tempestade, você tem que lembrar que tudo isso está acontecendo ao mesmo tempo. E antes que você pudesse entrar no DeLorean comigo e nós dois retornássemos para 1985, o nosso carro é atingido por um raio e eu desapareço com o DeLorean. You don't want to get struck by lightning! Esse acontecimento encerra a sexta linha do tempo.
A gente vai presenciar um outro ripple effect ou efeito de substituição bem grande aqui agora, então eu preciso que você preste atenção. Eu vou desenhar aqui uma bola no ano de 1955 e explicar que quando eu cheguei em 1885, eu modifiquei toda a história. Eu vivi no Velho Oeste, fiz diversas coisas por lá e fiz, inclusive, com que uma carta chegasse pra você, Marty, no momento em que o DeLorean desaparece naquela estrada. É isso que cria a timeline número 7 e faz com que exista um efeito de substituição entre esses dois pontos aqui. Ou seja, em 1955, quando o raio atinge o DeLorean e eu desapareço, você vivencia mudanças em tempo real naquela realidade. Você só não percebe porque você tá no meio da estrada. Mas uma dessas mudanças que você percebe é a carta que chega pra você ali, e quando você lê, você descobre que eu fui teletransportado pra 1885, lá vivi, e que estou mandando essa carta de lá pra você através do tempo. That's impossible! So we've had that envelope in our possession for the past 70 years. Esse é um bom momento pra explicar um pouco mais sobre o efeito de substituição. Aqui no nosso gráfico, eu estou usando essa legenda do Ripple Effect apenas em momentos em que uma realidade se sobrepõe sobre a outra. Veja esses dois momentos aqui. Nesse momento de 2015, quando o Biff volta e entrega o almanac, a realidade que eu e você estamos vivenciando lá em 2015 é alterada em tempo real. A gente não percebe porque a gente fica só um curto tempo vivenciando isso. A gente está entrando no DeLorean, e é nesse pequeno período de tempo que as coisas começam a se modificar de maneira acelerada. Quando a gente vai embora de 2015, naquela timeline, a gente já está vivendo numa realidade onde o Biff foi rico, morreu por algum motivo e o mundo já se recuperou um pouco. E tudo isso naquela pequena fração de tempo entre a gente sair da sua casa no futuro e entrar no DeLorean. Um outro exemplo de uma realidade se sobrepondo à outra. Aqui, você estava na estrada comigo e o DeLorean é atingido por um raio. Eu volto no tempo e altero toda a história. E aí a sua realidade passa a ser a realidade que contempla as alterações que eu fiz lá em 1885. E é por isso que esse símbolo também está aqui, representando que uma realidade foi substituída pela outra. It's the ripple effect! The future is back! Now let's go home! Right, Dad! Let's get our asses back to the future! Para representar essa mudança na perspectiva aqui da Jennifer, eu poderia sim marcar aqui um outro ponto e fazer um outro ripple effect aqui. Mas a gente aqui tá se limitando às modificações que a gente mesmo assistiu, à viagem no tempo da nossa perspectiva. A linha do tempo número 7 começa por conta do raio que atinge o DeLorean e me envia direto pro ano de 1885. Você, Marty, fica sabendo disso após imediatamente receber uma carta com o que aconteceu, contando tudo o que aconteceu comigo e que eu pedi para ser entregue para você naquele ano. It was given to us with the explicit instructions that it be delivered to a young man with your description, answering to the name of Marty. Na carta eu conto pra você que o capacitor de fluxo da máquina foi destruído por causa do raio, assim como a capacidade do carro voar. E como eu não consegui reparar os danos por causa da falta de recursos que eu tinha na época, eu escondi o DeLorean em uma mina próxima ao cemitério de Hill Valley. Eu também te dou instruções e peço pra você ir atrás da minha versão de 55 pra te ajudar a consertar a máquina do tempo. Se o me do futuro está agora no passado, como você possivelmente sabe sobre isso? Você me enviou uma carta. Bom, Marty, depois disso você sabe muito bem que você desrespeitou as minhas ordens e veio pro Velho Oeste me encontrar. Voltando da timeline número 7 do ano de 1955, diretamente ao meu encontro na timeline de número 8. Você volta pra 1885 porque você descobre que a minha vida no Velho Oeste, apesar de ser a minha época predileta, não foi tão boa quanto poderia e eu acabei sendo assassinado. Obrigado, Marty. Salvou minha vida e destruiu o universo. A sua viagem pra 1885 encerra a sétima linha do tempo e cria a oitava linha do tempo e a última, na qual você vem se aventurar comigo no Velho Oeste, resolve os meus problemas, evita que eu seja assassinado. Depois você volta primeiro pra 1985 na timeline número 8, quando eu empurro o DeLorean com o trem e você viaja no tempo atingindo as 88 milhas por hora. E depois eu desenvolvo uma máquina do tempo dentro de um trem que roda a vapor, viajo no tempo pro futuro, faço esse trem voar e volto pro passado em 1985. E ali eu teoricamente criaria a timeline de número 9, mas eu não vou colocar aqui porque já tá uma bagunça desgraçada. Afinal, quando eu chego em 1985 de trem, eu tenho coisas muito mais importantes pra me preocupar, como por exemplo o fato do meu filho estar apertadíssimo e morrendo de vontade de urinar. Mas o que isso significa? Significa que seu futuro não foi escrito ainda. Ninguém tem.
Os DeLoreans que existem na timeline número 7 são o DeLorean que você usa na primeira viagem no tempo de todas e volta pra 1955 e encontra os seus pais, o DeLorean que o Biff usa pra voltar a entregar o almanaque pra ele mais jovem, o DeLorean que a gente utiliza pra ir atrás dele e caçar ele enquanto ele é jovem e retirar o almanaque dele enquanto há tempo, e o DeLorean que eu mesmo deixei de 1885 numa mina pra você encontrar em 1955. Mas existem ainda algumas dúvidas ou questionamentos possíveis que você pode ter. Por exemplo, Mari, como é que fica a explicação pro efeito que você causou contando pras pessoas no passado o que elas iam fazer no futuro? Um exemplo é o prefeito Golden Wilson, que você vira pra ele e fala: That's right, he's gonna be mayor. I'm a mayor. Será que foi a sua visita no passado que determinou que o prefeito Golden Wilson fosse prefeito de fato? Ou quando você toca Johnny B. Goode na festa e o primo do Chuck Berry, o inventor dessa música, liga pra ele e fala: You know that new sound you're looking for? Well, listen to this! Será que foi você que determinou a invenção dessa música? Esse é um fenômeno temporal conhecido, chamado de paradoxo da predestinação. Na verdade, nada do que você disse no passado pode ter sido determinante para que essas coisas acontecessem no futuro. E o motivo é bem claro. Se você, por exemplo, tivesse influenciado a criação de Johnny B. Goode na hora que tocou a música na festa, aquela versão de você que está lá presente na festa jamais saberia da existência dessa música, porque ela jamais teria sido inventada. Ela só teria sido criada a partir do momento que você toca e inspira o criador. Um outro exemplo é o prefeito. Se você fosse a causa dele ser prefeito, você jamais saberia que ele foi prefeito e nunca falaria aquilo pra ele no bar. Ou seja, mesmo com a sua influência naquele momento, essas pessoas de alguma forma viriam a realizar esses mesmos feitos. Eles fariam a mesma coisa por outras vias. Essa é a única explicação plausível para você já ter essa informação no presente. Bom, isso deve explicar basicamente todos os acontecimentos das linhas temporais nas quais a gente esteve e causou a maior bagunça. Você entende agora, Mari? A gente mexeu demais com o tempo, a gente bagunçou tudo. A gente precisa voltar imediatamente para 1955. Pega a pizza combustível. Eu vou buscar a chave do DeLorean. Mas, Doc, se a gente voltar pra um tempo onde tinham 4 DeLoreans, mas a nossa viagem são 5, isso não piora nossas coisas? Ah, Mari. Olha, um rapaz meio lerdo como você, pra não dizer burro mesmo, é até com um pensamento interessante. De fato, talvez a gente estragasse tudo de vez. Ah, eu não sei mais. Mari, esse negócio de viagem no tempo tá me deixando maluco. Vamos parar com isso, vai. Acho que é melhor. Deixa eu pegar lá. Acho que é melhor. Assiste TV, vai. E a pizza a gente faz o quê com ela? A gente come, claro. Mas... peraí, mas não tava zoada por causa do plutônio? O plutônio é de boa perto dessa calabresa aqui. Mas aqui. Forte isso aqui, hein? Ah. É impressão minha? Ou o plutônio dá uma crocância a mais, assim, uma textura legal? Você é louco, né? Pelo menos nessa linha do tempo você tem cabelo. É impressão minha? Ou o plutônio dá uma crocância interessante? Não aguento mais você, velho escroto. Doutor, eu não falei nada, que eu tava esperando você se acalmar. A gente tem que resolver um negócio de direito autoral no futuro. Teve uma linha do tempo do futuro que fizeram uma paródia nossa e pegou meio mal, assim. E como é que eu tô? Tô forte também? Não, viajante do tempo, Dr. Brown. O senhor é um bêbado, seus netos estão com vergonha. Ha ha ha!